Kijk, gaan we dan. Kijk, we staan daar. Atsau! Voorzichtig! Não está lá dentro de uma minhoca? Não? Não recomendável a claustrofóbicos. Se vocês vão ser enterrados. Só falta uma puta de uma crocuda. Aperta um bocado as veias e o gajo começa assim. Acho que até eu próprio vou fugir. Então, estás bom, mano? Estou na, estou na personagem, meu. Estou na personagem. Estás o que é que olha? Primeira vez que fui entalado. Comecei a sentir uma cena altamente. Tipo, sangue a passar, só que parecia que em vez de só fazer a pulsação, fazia a sístole toda em cada ponto. Assim, da cabeça, não é? Também não sentiste isso, a cabeça. Não é pressão. E depois, da segunda vez, eu concentrei-me para isso. Não, sempre que eu ficar na pulsação, vou ficar noutra cena qualquer. Só comecei a ficar tonto, comecei a desoxigenar. É que eu estou a fazer o ID. Estava inspirado. Terror à portuguesa com os Mundos Bell na Rock Sound. Tenham medo. Tenham muito medo. O satanismo faz às pessoas. Foda-se, vou limpar para a praia. É daqui a bocado. Não sou capaz. Não sei ver se... Não sei ver se... Estava lá na praia. Para a praia.
estressado, man. Boa tarde. Sabe dizer onde é que fica a praia 38? Onde é que é o lugar do Alfa? A Ditar? A Ditar, a Ditar.